Bom dia, pessoal do YouTube. Eu sou Igor Rodrigues do canal Vida das Abelhas e hoje, pessoal, eu venho trazer um vídeo aí para ensinar para você aí como capturar abelha sem ferrão. É isso mesmo. Eu armei três iscas e acabei capturando duas. Já tá aí, pessoal. É, a temporada começou aqui na minha região, então bora armar a isca. Vou ensinar uns locais bem bacanas para você capturar abelhas aí. Então acompanha até o fim, que vocês vão ver as estratégias que as abelhas usam e que a gente também usa para capturar elas. Mas antes de tudo isso, eu já quero pedir vocês aí para se inscreverem no nosso canal. O canal cresce a cada dia mais, primeiramente a Deus e segundo, graças a vocês. Muito obrigado desde já por tudo e tamo lá quase nos 21 mil e, se Deus quiser, um dia 100 mil. Então, bora pro vídeo, sem enrolação. Aí, pessoal, a primeira dica que eu dou pra vocês: sempre armar em bananeiras, pessoal. Olha aqui, ó. Bananeira, as abelhas buscam resina. E eu não tô mentindo, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. As abelhas arapuá, pessoal, ó, estão buscando resina do cacho de bananeira, pessoal. Olha aqui pra vocês verem, ó. Então, sempre que você vê um... se você tiver uma plantação de bananeira muito grande, você pode estar colocando aí, ó, que vai ficar excelente para você armar suas iscas e você vai capturar muito. Ali é meu meio punário, ó. Eu gosto de colocar tudo na natureza, pessoal, ó. Cacho de banana bem bonito ali. Então, bora para outro lugar. Aí, pessoal, árvores grossas também. Olha aqui esse pé de manga, que coisa maravilhosa, pessoal. Isso aqui é o lugar ideal também para você armar suas iscas. Sempre arme em árvores grossas, pessoal. Ali tem outro. Aqui também tem outro pé, ó. Ali embaixo tem pé de manga também. Tem alguns pés aqui ali, ó. Tudo filé para você armar aí as suas iscas. E aqui já tem uma captura. Vocês podem ver a isca aqui. E aqui também tem o atrativo, pessoal. Esse aqui ajuda demais. Quem quiser adquirir, temos aí muitos atrativos bons. Vou mostrar para você que eu capturei essa daqui, ó. Eu joguei o atrativo tem um mês atrás. Deixei para lá. E olha o que aconteceu, pessoal, ó. Aí, ó, capturaram. Essa daqui é recente a captura, por causa disso que tem poucas abelhas aí. É, tá bem leve a isca. Vou deixar aqui uns 2 meses para que ela fique aí bem forte e com isso aí eu possa estar levando embora. Agora eu vou estar descendo ali, ó, do lado de cá, e eu vou estar mostrando outros lugares que você deve armar. Vou estar mostrando também uma captura ali que tá muito linda, tá na hora de levar embora, porque ela tá bem pesada. Beleza, pessoal? Aí, pessoal, outro terreno bem bacana, coisa linda demais, olha. Árvore grossa, aqui tem duas árvores grossas apenas. Tem aquele toco ali também, mas só que ele bate muito sol. Então, quando bate muito sol assim, eu não aconselho colocar. Aqui, ó, eu tava ali daquele lado. Agora eu vou estar mostrando a captura pra vocês. A isca, pessoal, ficou um pouco tombada. Então, eu tô com medo de deixar ela aqui mais tempo, porque ela já tá bem pesada. Olha que captura linda, pessoal, olha. Você vê que eu não tô brincando, ó, só aqui, ó. Que coisa mais linda, pessoal, olha. Muito bonita mesmo, a isca está bem pesada e eu tô com medo de alguma chuva forte pode vir e molhar ela aí e acabar matando as abelhas. Então, aqui, ó, uma área, ó. Árvore seca, pessoal. Lugar também excelente para você colocar suas iscas. Você pode estar camuflando ela ali por dentro do oco mesmo aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês, ó. Olha aqui, você pode estar camuflando ela aqui dentro. Tomar bastante cuidado com bichos, tá, pessoal? Em pedras também, pessoal. É uma dica muito boa. Se você tiver como encostar do lado de pedras, a abelha procura muita pedra para tentar entrar, porque dá muito oco. Então é isso, pessoal. Coisa bem simples. Vou mostrar já tá aí também de novo, porque ela tá muito linda, ó. E aqui, ó, atrativo Vida das Abelhas, pessoal. É isso mesmo. Quem quiser adquirir, meu número tá na descrição do vídeo. Pode me chamar lá, que a gente tem de borá, manda saia, já tá aí. Também temos o misto, que é a mistura dos três. Excelente qualidade. E tá aprovado aqui, ó. Eu joguei há um mês atrás e capturou. Então é isso aí, pessoal. Quem gostou, deixe seu like, se inscreva no nosso canal. O canal cresce a cada dia mais, primeiramente a Deus. E segundo, graças a vocês. Muito obrigado por tudo. Que Deus abençoe a vida de cada um, de todas as pessoas que estão vendo esse vídeo aí. Que Deus abençoe infinitamente sua casa, sua vida.
Muito obrigado por tudo. E sempre tenha fé no seu coração que você vai conseguir o que você quiser. Então é isso aí, um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.